Oi, pessoal! Hoje eu vim falar sobre os três maiores erros que estamos cometendo nessa quarentena e que estão prejudicando as nossas crianças. Esse vídeo é principalmente para os cuidadores que estão em casa todos os dias com a criança e que estão tentando fazer o seu melhor com as condições que nós temos no momento, enquanto nós não temos condições de fazer melhor ainda. Mas algumas coisas estão prejudicando, estão atrapalhando o desenvolvimento das crianças. Quais são os maiores erros que nós temos visto que estão impedindo a evolução dos nossos pequenos? Primeiro erro que a gente precisa consertar em casa. Tenho visto muitos brinquedos, muitos estímulos dispostos para a criança. Quando a gente vê, na casa até de próprios amigos que nós, ou dos familiares que nós fazemos chamada de vídeo, as crianças estão lotadas de brinquedo, aquela bagunça, porque os pais estão na tentativa de entreter essas crianças enquanto eles precisam fazer várias outras atividades, o trabalho em casa, o trabalho da casa, o trabalho deles que está dentro de casa também, home office, né? Essa oferta demasiada de brinquedos, essa quantidade enorme de brinquedos faz o efeito oposto do que a gente espera, que é a criança engajada por mais tempo em uma atividade. Porque a criança aí somente explora o material. Aquele material tá ali todos os dias mesmo. Tenho tanto daquele brinquedo, tenho tanto daquilo, que eu dou uma olhadinha e largo. Dou uma olhadinha, mexo um pouquinho e largo. Como que a gente pode fazer então? A gente pode guardar e fazer rodízios semanais. Deixa de 3 a 5 brinquedos somente com acesso à criança, dispostos no chão ou em móveis que a criança pode alcançar. Todos os outros bonequinhos, carrinhos, tudo guarda em algum lugar que a criança não veja e não tenha alcance. Na próxima semana você faz um rodízio, tira outros 3 de 3 a 5 brinquedos que ela goste, porque aí aquilo vai ser novidade, aquilo vai ser, ai, esse brinquedo, onde ele estava? Eu estava esperando esse brinquedo. E aí a criança vai ter mais interesse e vai ficar mais tempo usando e aproveitando aquele material. Essa é uma dica super importante que também ajuda a criança na atenção e ajuda a criança no uso funcional desses materiais. E ajuda também ela a se interessar em brincar mais com você com aqueles itens. Outro erro importante que a gente tem cometido nessa fase é ficar tão envolvido com tantas tarefas, e eu sei o quanto chega no final do dia, você fala, não acredito que o dia já acabou, parece que tá passando mais rápido agora que a gente está em casa. Mas eu sempre pensei, nossa, quando eu tiver tempo de ficar em casa, vou fazer isso, isso e aquilo. E agora que a gente está em casa, o tempo tá voando, porque a gente tem tanta coisa para fazer. E um erro muito grave é não deixar um tempo separado para brincadeiras. Por que que a gente faz isso? Porque nós fomos criados assim. Se sobrar tempo, depois da lição, depois que você me ajudar em casa, depois das suas obrigações, aí você pode brincar. Então nós temos esse condicionamento mental. Nós temos isso como regra na nossa cabeça e nós fazemos a mesma coisa com as nossas crianças. Nós fazemos todas as tarefas domésticas, nós trabalhamos, nós fazemos tudo que é chato com a criança primeiro, limpamos, damos banho, damos comida, tudo que é super desagradável, e aí se sobrar tempo, o que tem sido muito difícil nesse período, aí a gente senta no chão para brincar com ela. Enquanto isso tem que ser o oposto. Isso tem que ser a primeira coisa que você faz no dia. Depois você lava, depois você limpa, depois a gente se vira. Temos que dar um jeito, mas a primeira coisa é sentar, que sejam 15 minutinhos por dia com a criança. Um pouquinho de manhã, um pouquinho à tarde, mas prioridade é tirar um tempo para brincar. Outro grande erro que nós temos feito nessa quarentena é ter aumentado o número de vezes que a gente fala não para as crianças. Então toda hora a gente está em cima das crianças falando, Joãozinho, não! Não mexe aí, não faz isso, não é assim, não quero que você faça assim com o seu irmão, não é para mexer nesse lugar.
A gente tem usado muito o não associado ao nome da criança. E aí a criança, todas as vezes que a gente chama, ela não vai querer te olhar, ela não vai querer interagir, porque ela já acha que vem uma bronca, uma punição. E acha também que vem uma demanda. Então, quando a criança está lá fazendo, por exemplo, alguma coisa do interesse restrito dela, está mexendo repetidamente em um objeto, a gente já fala, Joãozinho, não! Não é para fazer isso. E poucas vezes a gente coloca o que é, então, para fazer no lugar, até porque a gente está sempre de longe, sempre ocupado. Então, ao invés de dizer não para a criança, nós vamos trocar por afirmações positivas. Então, ao invés de dizer para ele, não é para correr na sala, nós vamos dizer para ele, Joãozinho, na sala, sentar. Aqui é para sentar. Quer correr? Vamos para um lugar correr. Então, chegar perto da criança, baixar a altura dela e dizer o que é para ela fazer no lugar, ao invés de ficar punindo e associando não ao nome dela. Sempre com afirmações curtas, poucas palavras, ao invés de fazer uma explicação toda homérica, você vai dizer só simplesmente na sala, sentar. Com esse brinquedo, você, ao invés de dizer não joga, não é para jogar esse brinquedo, você vai dizer com esse brinquedo, aperta. Você vai dizer a função, você vai dar exatamente a afirmação positiva dele. Poucas palavras, na altura da criança, senão você vai entupir essa criança de demanda e o que ela vai fazer? Ela vai ficar fugindo de você. Ela não vai querer brincar com você, porque toda hora tem uma correção, uma punição, ok? Espero que ajude, conta pra gente se você tem feito isso sem perceber, de modo automático, conta aqui nos comentários que pode ajudar muitas mães. E compartilha esse vídeo porque eu tenho certeza que muita gente vai se identificar. Beijos e até o próximo. Tchau, tchau.